Fala galera, bom dia, beleza? Aí hoje é daqui ó, Camping Bananeiras. Estamos chegando agora, vamos montar as estruturas, barraca, tudo direitinho. Hoje o negócio pega fogo, hein? Vai ser top. A cara da carranca. Calanga beijo. Aí. É a mulherada? É a mulherada endóida. Fala rapaziada, beleza? Vamos para mais um conteúdo, mais um vídeo pro canal. Hoje estamos aqui ó, Camping de Bananeiras. Lugar muito lindo, muito legal, muito maneiro aqui. E acompanha a gente aí, tá? Esquece não, se inscreve no canal, ativa o sininho para poder acompanhar os conteúdos aí, tá? O canal tá um pouco parado, mas a gente tá voltando. Tem coisa nova no canal que vai aparecer aí em breve. Vou estar postando coisa nova. Tem muita novidade aí, muita novidade. Se inscreve aí, pô. Ajuda o colega aí. Valeu? Solta a vinheta, por favor. Aí galera, começar agora aqui a organizar as coisas dentro da barraquinha da Joyfox. A gente já usou ela uma vez, tá? Vai forrar isso aqui, ó, tatamezinho, pra não passar muita friagem. É inverno, né? Sabe como que é. A gente tá com colchão também da Joyfox ali, top, que a gente vai montar aqui. Vou botar ele pra encher aqui dentro direitinho. Aí, esse é o colchão da Joyfox. Eu vou deixar no vídeo aí também o link, tá? O link da barraca e o link do colchão. O colchão ele vem assim, embaladinho nessa bolsa aqui. Muito top, ele vem com 2 travesseirinhos também. Aí a gente vai colocar ele para encher aí, ó. Bateria dele, tudo direitinho, motor. Alô Joyfox, vamos patrocinar o canal, hein? Vamos fazer uma parceria aí, Joyfox. Aí galera, esse é o colchão. Vou botar ele para encher agora. Só apertar o botãozinho ali e esperar. Entendeu? Já volto aí quando ele estiver cheio.
Ó. E aqui, ó. Botão de liga, desliga. E pra esvaziar e deixar vácuo também. Ele tá terminando logo, vai ser aí. Já volto aí. Falar pra vocês, hein? É inverno. Está um calor danado aqui, cara. Tá brabo, hein? Um lugarzinho muito bonito, que é muito legal. Vale a pena conhecer. Campo de Bananeiras aqui. Muito maneiro. A gente vai ali almoçar agora. O sistema aqui é meio bruto. A faca que deram pro garoto. Ó, imagina uma criança com uma faca dessa na mão. Suicídio. Aí, que legal. Será que chove? Não, né? Chegamos aqui, tava um calor danado, um solzão. O tempo já fechou. Acabei de almoçar agora, já tô igual esse cidadão aqui, ó. Só vou arrumar um cantinho pra eu me jogar também. É muito legal aqui, ó. Varandão top. Mesão maneiro. Pra vir com família. Campinho aqui muito top, muito limpinho, muito organizado. Top demais. Mais tarde a gente vai acender essa fogueira aí também. O pessoal do campo autorizou acender. A gente vai acender ela mais tarde. Aí os carros todos no estacionamento já. As barraquinhas lá, ó. Fica show o dia. O tempo fechou legal mesmo. Já deu até uns pinguinhos aqui. Será que vai chover mesmo? Na dúvida, já botei logo a capota no carro. Pra não dar ruim. Aí vai rolar uma festa junina. Festa junina no camping. As coisas aqui da galera montada. Tem mais pra lá também. A gente fez uns caldos, já trouxe pronto pra facilitar. Algumas coisas vão ser feitas na hora. Mas hoje a brincadeira é boa. Bom, espero que essa chuva aí que tá prometendo não venha, né? E não atrapalhe aí nossa brincadeira, nossa resenha aí. Aí, pegar uma dessa aqui também, ó. Isso aqui com batata é bom demais. Aí. Só falta batata. Galinha tem de sobra. Tô preocupado com esse tempo aí. Como é que tá isso? A cara da chuva. Mas vamos viver. Aí, minha barraquinha aí, ó. Montadinho, colchãozinho cheio já. Cara, essa barraca é muito boa. Esse colchãozinho também, top demais. Quero mais nada não. Preciso de mais nada não. Aí, galera, 3h40 da tarde. Nada de chuva ainda, graças a Deus. Mas o tempo tá bem estranho, bem feio. Camping relativamente vazio. Tem algumas pessoas hospedadas aí, mas poucas pessoas. Mas reparem só. Só o nosso pessoal falando alto. Não sei se vai dar pra ouvir no vídeo, mas o camping em silêncio. Só a galera do Tartaruga que tá falando alto, cara. Não tem som, não tem nada aqui. E a galera gritando, cara. Muito favelada a minha turma, mas eu amo todos eles. Lembra que um tempo atrás eu coloquei no canal aí um vídeo do meu Fusca verde que eu comprei. Ia montar um projeto no Fusca. Então, tem uma história engraçada pra contar sobre o Fusca. E não é mais meu, né? Tomaram um Fusca de mim. Também não tinha como dizer não. E ele tá aqui em Bananeiras com a gente no camp. Eu vou mostrar pra vocês o que o meu projeto do Fusca virou. Meu projeto era rebaixar ele, né? Botar ele o mais original possível, rebaixadinho, hat look, no estilo. O pior é que o projeto que tá aqui agora, quem fez foi eu mesmo. Vou mostrar pra vocês aqui. Aí como é que tá ele agora. Olha como é que tá o meu Fusca rebaixado. É, galera, virou um Baja mesmo.
Aí, o que que o meu Fusca virou? Virou isso aí, ó, virou um baixa. Chega a dói o coração. Mas tá bom, depois a gente compra outro. A gente faz do zero, sei lá, a gente inventa alguma coisa. O importante é ser feliz. Mas tá aí, ó. A chuvinha chegou. Tá fina ainda. Tá uma chuvinha boa, agradável. Eu joguei uma lona por cima da barraca, né, pra fortalecer. Aí o ser humano tava dormindo. Eles estavam ajeitando as coisas aí, botando os plásticos por cima da barraca e... Tá top, top, top. Mesmo com chuvinha, tá top. Se apertar, fica difícil. Vamos ver até onde vai essa chuvinha aí. Final da tarde, ainda não escureceu 100%, mas já dá pra ter uma noção. Cara, muito bem iluminado. Tem pontos de tomada em vários lugares, muito bem distribuído aqui. A cozinha. Barraca da gente lá, ó. Muito legal mesmo, bem espaçoso. Muito legal ficar aqui, muito bom. Aí, tamo aí ainda. Choveu, parou. E a mulherada? A mulherada endoida. Bota pra F. Ó, o bagulho é louco. Pega a galera do Tartaruga. Vou de Tange, que não pode esquecer que, ó, os Tange tá tudo ali, ó, estacionado, meter marcha. Tá lá, ó, não dá pra ver porque tá... As ferramentas tá aqui, ó, segue a ponta do dedo, ó, o vermelhão tá lá, ó, o barão vermelho. O outro tá ali, que é viadinho, tá ali, escondido lá, ó, debaixo da capota. Doideira com loucura. Aí, ó, invadiram minha kitnet. Aí, deu ruim, ó, perdi a barraca. Ó, o circo tá montado, calma aí, ó. Tem uns negócios pra lá também, ó. Então vamos que vamos. Tem a mulherada na cozinha ali, ó, fazendo uns negócios pra gente comer mais tarde. Vamos, Zezé, É o quê? Maracujá? É de milho. Papa de milho. Isso aí, ó. Original, tá? Ih, minha mãe faz isso aí também lá na Só roça. faltou, sabe Não o quê? gosto de milho, não. O queijo ralado não. Bota na boquinha dele, bota na boquinha dele. Olha lá, ó, que eu te Não, fazer mas eu lá. não gosto. Dá na boquinha dele. E branca esse Dá na boquinha dele, dá na boquinha dele. amarela. Enfia isso aí na boca dele logo. Presta atenção, dente, primeiramente amarelo filma aqui esse aperto de mão. Agora lá o que ele fez lá, ó. Pra poder. A corda. É, pra Pode ver sinalizar. que- Já... Pode ver que atravessou na olha corda. lá. Pode ver. Olha lá, ó. Tem que mostrar, né? Tem que mostrar que tá, ó, identificando que tem corda ali, porque já 3 pessoas caíram ali. Não, peraí, presta Ó, atenção. ó o verme, tá com o verme esse moleque. Ó. Mas aqui, ó. Aí tá saindo umas coisas aí, salgadinho. A turma favelada gritando o tempo todo, não para. Lá, ó, lá de Figueira. A festa é lá, ó. Festa é lá. E tá gritando de lá pra cá. Ó, amanhã, 5 horas da manhã, vai rolar um futebol aqui. Se alguém me acordar, eu vou dar um tiro. Eu tô doido pra dormir, tá Doce tem. E gente boa também. Vacilão, tomou ali, ó. É isso aí, galera. Esse é o vídeo de hoje. Tamo aí, ó, o arraiar, todo mundo feliz, graças a Deus. Muita fartura, muita amizade, muita alegria. Foi ótimo. Eu quero com você um chamego que me dê amor e não me dê sossego. Eu quero todo dia assim, chamego desse sol pra mim. Até o próximo vídeo. Valeu!